Fala aí galera, beleza? Tudo com vocês? Aqui tá falando Irmãos Gamers, estou com mais um vídeo no meu canal. E galera, hoje estou com mais um vídeo de procura do leak, né? E galera, quando eu tava jogando, uma árvore começou totalmente a pegar fogo. Eu não tava entendendo muito bem. E galera, eu tentei fazer alguma coisa pra apagar, mas não consegui, ó. Queimou até uns bichos aqui. Galera, se a minha voz estiver meio estranha é porque eu estou gripado, né? E galera, também ficou meio escroto aqui quando estava fazendo acontecendo essas coisas. Aí eu falei, oxe mano, que é isso? O que aconteceu aqui? Aí, quando... Ai, que droga, queimou. E galera, se você estiver escutando umas zoadas aqui, as zoadas as motos aqui andando. E também eu tô com uma virose aqui muito chata, né? Que ia impedir de eu gravar para vocês. Mas no episódio anterior, galera, a gente conseguiu fazer nossa casa. Eu e o T-Rex conseguimos fazer nossa casa, né? Pra nós conseguimos sobreviver. E quando eu estava jogando, eu consegui pegar alguns recursos pra gente começar bem foda, né? Eu peguei ferro e achei 18 diamantes lá na cagada, né? Mas e foi muita cagada mesmo. Que eu vou pegar esses diamantes aqui e vou craftar a minha armadura, né? Porque temos que craftar as armaduras. Não dá mais. É isso aí. Deu nem pra craftar nem o capacete, eu acho. Vamos ver aqui se dá pra craftar o capacete. Não, não dá. Vamos botar aqui. E pronto. Vamos pegar os ferros e craftar essas coisas com ferro. Pra ver se nós conseguimos com ferro mesmo. Prontinho. Estamos... galera, pronto. Já estamos aqui quase completado. Não estamos completado, mas estamos quase. Então, meu ferro quase que acaba, essas coisas. Então, a gente que tava pensando em fazer uma tesoura, né? Pra gente pegar a ovelha. Porque a gente vai precisar de cama pra gente sobreviver aqui, né? Então, vamos ver se nós achamos ovelha por aqui. Mas galera, já que aqui é tipo um pântano, não sei. E galera, ali ainda está pegando fogo, velho. Bicho, que louco. Galera, eu acho que ali... Ah não, eu achei que ali tinha um esqueleto, mano. Não, não tem não. Vamos ver aqui. Ah, uma ovelha, galera. Conseguimos. Calma. Cortei. Pronto, galera. Peguei 2 lãs. Prontinho. Agora vou quebrar a árvore, né? Pra gente fazer as coisas de madeira mesmo. A cama lá já, né? Galera, eu tô muito gripado, né? Por isso que eu não mandei, assim, muitos vídeos. Porque, né? Gripado é muito ruim de gravar, né? A minha voz muda. Mas eu não vou deixar de gravar para vocês, né? Vamos ver aqui logo que se a gente consegue fazer madeira. Sim, certinho para fazer madeira. Pegar mais uma lã daqui. Nossa, peguei as 4 lã, mano. Nossa, velho. Pegar a cama e botar mais ou menos por aqui, né? Prontinho. Estamos quase sobrevivendo aqui nessa procura do leak, né? Vamos botar aqui pra torrar. Nossa. Vamos botar aqui pra torrar algumas coisas. Mano, tava aqui aquele meu negócio que eu botei aqui pra torrar. E o carvão do Rex, né? Que eu acho que ele que tinha botado aqui. Deixa eu guardar. Não, eu vou querer as comidas. E também vou guardar isso aqui e essas madeiras. Galera, vai ser um pouco difícil de eu achar o leak, né? Eu não sei se vai ser tão fácil de achar o leak. Mas vamos ver aí, né? Vamos ver por aí. Nossa, aqui tá tudo quebradão, hein? Ai, mano, um Herobrine. Ai, o Herobrine, mano. Eu falei Herobrine. Um Creeper, velho. Um Creeper. Véi, que droga. Ah, carvão.
Mano, tem que ter muito cuidado aqui, né? Pra não acontecer nada de mal. E eu acabei, assim, tipo, eu acabei vacilando, né? Será que dá pra quebrar aqui com pedra? Tem que ter muito cuidado aqui, galera, pra não morrer, né? Porque se eu morrer aqui, já era. Eu posso acabar perdendo tudo, né? Mas vamos continuar aqui. Ai, nossa, eu caí aqui de novo. Vamos continuar aqui sobrevivendo, né? Ai, ai. E galera, eu posso trazer gente aqui novo no meu canal. Tipo, um cara que vocês nunca viram. Talvez eu possa trazer ele, né? Ai, ai. Eu não tô tão legal assim, né, galera? Galera, eu acho que eu vou fazer uma plantação, né? Vamos criar nossa própria plantação. Vamos ver se a gente pega sementes pra gente criar plantação aqui pra gente, né? Nossa, não tá plantando nada, não tá brotando nada. Se tiver brotando, eu não estou vendo, né? Mano, tá muito difícil de brotar aqui, né? Ai, ai. Galera, peraí, viu, galera? Galera, eu irei gravar vídeo de mobile hoje mesmo, né? Ai, brotou. Aí, brotou. Eu irei gravar vídeo de mobile hoje, né? Pra vocês que não conhecem mobile, é um jogo de MOBA muito foda. Que eu acho que vocês conhecem, porque o jogo tá muito famoso, né? Aí eu acho que vocês conhecem. Olha, achei mais ovelha aqui, ó. Eu quero só apenas sua carne. Aí, carne. Ela brotou carne, né? Vamos aqui na fornalha ver se a outra carne está pronta. Sim, já está pronta. E vamos ver aqui agora que a gente vai botar. Prontinho. Eu vou guardar essas terras aqui, lã, carvão, e eu vou querer isso aqui. Nossa, eu tenho semente aqui, eu nem sabia. Pronto. Não vai dar pra fazer um canteiro assim bem grande, né? Porque eu não tenho muitas sementes, como vocês sabem, né? Não tenho assim muitas sementes, mas eu estou prestes a ter, né? Eu vou pegar muita semente. Deixa eu pegar aqui terra. Não tanta terra, mas sim, vou pegar terra aqui. Essa quantidade de terra eu acho que já tá bom, porque só temos 2 sementes, né? Ah, não era nem pra me ter pego isso, né? Pronto, aqui tá bom. Aqui pertinho de casa, né? Tá bem legal. Pronto. Ali tá a nossa plantação já, né, galera? A gente deve ter mais, tipo, mais semente, né? Eu vou ver se a gente consegue pegar alguma semente por aqui. Ah, achei uma. Pronto, uma. Calma aí. Por enquanto não tá brotando nenhuma, né? De negócio só brotou uma, galera. Mas tá bom, né? Então, galera, esse vídeo tá ficando por aqui. Espero que vocês gostem. Compartilhe ele aí com seus amigos. E falou, fui e tchau.